Pessoal, tá vendo? Um xeroscópio que eu mostrei para vocês lá em Chicago, nós trouxemos para cá, não é não, Daniel? Também, até porque somos gaúchos e somos brasileiros, né? Temos que trazer as novidades pro Brasil também. Então, eu tô aqui na Cher, Churrasqueiras e Parrilhas, com meus amigos aqui, com o Daniel. O xeroscópio agora aqui também no Brasil, ó, já tá vendido esse, tá ali fazendo Santa, maior sucesso. Graças a Deus, o pessoal tá... O xeroscópio, ele foi criado, né, para atender uma necessidade específica e acabou virando um produto e está sendo sucesso hoje, tanto dentro do Brasil como fora. A gente já exportou ele para 8 países. Olha só. É muito bacana. É isso aí. E, além disso, né, tudo que a Cher tem de melhor, né? A gente tem, eu tenho nos meus projetos, parrilha da Cher. Em vários projetos, né? Graças no a Deus. Fazano, no Copacabana Palace, no Allianz Parque. No Allianz Parque, no Aros. No Aros também. No Bolsos. Não, a gente já tá botando nós em tudo que é lugar. É isso aí. Não, é um prazer, gente. A Elise, não tem nada para falar dela, porque ela é maravilhosa. Graças a Deus, ela indica nossos produtos. E aí, a gente tá aí para atender todos vocês aí que precisam, tanto de parrilla como de churrasqueira. Nós estamos há mais de 50 anos e exportando para 94 países os nossos equipamentos. É isso aí. Muito obrigado aí, valeu!